Ah, é carro que você quer. No São Paulo da Sorte tem um Fastback e um lindo HB20. Os dois de uma vez. É isso mesmo que você ouviu. Esses dois super carrões estão prontinhos para parar aí na sua garagem. É o seu momento de levar para casa dois carros de última geração. Tecnologia, conforto e estilo em dobro para você. E muito dinheiro no primeiro, segundo e terceiro prêmio. Compre agora o seu São Paulo da Sorte, porque você sabe, aqui custa pouco sonhar.